Casa tem 5 bilhões de estrelas. Tô aí. Chegou aí o pessoal aí do SBS. Futebol, minha gente. Valeu. Happy New Year for everyone. Estamos aí. É o carnaval. Rio de Janeiro. Ô, minha gente. Vamos viver o mundo inteiro. Valeu. Yeah. Get him, G, get him. Hold him up, hold him up, hold him up.
Did he have time?